Eu não sei se isso vai chegar até você, espero que sim. Não posso voltar no tempo para consertar todos os erros que eu cometi. Mas talvez eu possa deixar algo para o futuro. Um legado. O mundo está em chamas. Eu decidi fazer algo sobre isso. Esperanças, sonhos, ambições. A missão era proteger o mundo deles e o nosso. É o que queríamos que a Monarque fosse. Ao invés de caçar monstros. Se vier comigo, vai saber de tudo, eu prometo.